própria. Na verdade, até todo mundo que tem que saber. Não fala o que aconteceu, não. Todo mundo já imagina. A cabeça ficou clara de margem na raiz, que tirou o grão, expulsou a porta. Então, na droga, ele ia ficar cheio de escuro. Mas eu queria comprar a tinta de castanho escuro, porque ele está preso. Antes de comprar direto. Porque eu fui comprar o castanho claro, a raiz tampou o grão, mas ficou aquele claro no fundo. E aquele escuro nas pontas, ficou muito estendido. Aí todo mundo que fala comigo no ônibus, fala assim, ó, não sei o quê, não fala olhando pra mim não. Ih, não sei o quê, não sei o quê. Mas você percebe quando a pessoa está olhando pra cima, você tá vendo? É assim. O pessoal fica falando comigo olhando pra cima. Ninguém respeita a minha amiga de mim, mora aqui no prédio. Ela não tem nenhuma brasileira dele. Ela queria ser trouxa. E minha festa da Bela. Ela queria se arrumar comigo pra eu ficar aqui. E vai querer ninguém arrumadinho, não? Não, eu tô aqui feia. Não, eu tô falando com amor, com fantasia. Claro que vai. Vai vir média, outra com flor. Não. Vai vir assim. Vai vir tudo feia. Não, de repente ela fez a roupa simples, de festa só. Algumas vai vir simples, algumas vai vir grosso, vai vir belo. E ó, tem que estar com o nariz simples aqui. Faltou? Aqui que vai te sentar aqui. Ah, aí minha filha, eu tô imaginando seu avô, sua avó, a tia. Bosilda. Muito obrigada. Já que você falou que comprou um vestido pra mim. Pra mim é 10 ou 12? A gente comprou um vestido pra 8. 8? Ah, ela tá achando que você é o seu. Agora 8. É 10 ou 12? Ela comprou logo 8. Aqui, ó. É 10 ou 12? Agora não tem, né? Uai! Oi, legal. Ela mal está no elevador, porque ela vai abrir a festa. É.